Stefani, eu tenho 26 anos, morador aqui da Vila Margarida, em São Vicente mesmo. A Junina Tia Valdelice, né, em 2023, está completando 40 anos, né? Foi uma quadrilha que começou lá em 1983, numa brincadeira de uns amigos, e quando foram decidir o nome, né, colocaram o nome dela para ser sorteado. Ela nem gostava de quadrilha, porque o pai não permitia na infância ela brincar com isso. E aí ela foi agraciada de sair o nome no sorteio. E aí o resto é história do que tem até hoje. Hoje participam 50 pessoas, dançarinos, produção, staff. Ainda foi esse ano, cara. A gente se apresentou numa igreja lá em Santos, no canal 6, no bairro da Aparecida, canal 5, 6. E a gente dançando, quando pensou que não, o rapaz que fundou a quadrilha, lá em 1983, apareceu do lado da minha avó, chorando. Eles não se viam há muitos e muitos anos, e aí foi uma comoção total lá, a galera. Ele falou, se emocionou, então assim, foi muito legal, cara. Inclusive, nesses 40 anos está acontecendo muita coisa muito legal pra gente, né? Inclusive, a gente participou do encontro com a Patrícia Poeta, né? Então, assim, foi uma coroação perfeita para esse ano comemorativo, né? Chega nessa altura do campeonato, né? Os nervos começam a ficar à flor da pele. Cada dia vai diminuindo o seu tempo para você finalizar o que precisa, alterar o que precisa, mas eu estou muito seguro, né? A gente comenta que é o maior trabalho que a Tia Valdelice já fez, né? Então assim, a gente está indo com muita garra, muita gana mesmo, porque tem um grito já engasgado aqui de um tempo para soltar para essa galera de campeão aí. Então assim, a gente está com ambição, sangue nos olhos mesmo, para chegar e vencer. Se Deus permitir, é claro, né? E se alguma outra conseguir ganhar e não ser a gente, vai ser porque também está com um nível muito acima, porque a gente não está para brincadeira. Então, todo mundo foi pego de surpresa, né? E aí, nós estávamos ensaiando, não tinha muitas decisões do que fazer, mas aí, como todo ser humano tem uma consciência, a gente encerrou as atividades e permaneceu com o São João virtual, né? A gente fez uma competição de brincantes virtual, né? Brincantes de outras quadrilhas com premiação em dinheiro. A gente fez bastante conteúdo virtual de dança, o passo a passo de um brincante, como é que ele dança, movimentos tradicionais, sabe? E aí foi onde a gente teve um engajamento muito grande com as redes sociais, né? Que aí vem sendo mantido até hoje. Cara, eu acho muito bom, inclusive nunca teve isso, né? Até quero desejar os parabéns, né, para essa nova gestão que está tendo essa atenção especial conosco, né? Já vem desde o ano passado, né? Assim, as quadrilhas tiveram uma ajuda melhor, né? Ajuda de custo, então assim, é muito importante, né? Porque a cultura faz parte da cidade e um vai precisar do outro e não tem jeito, né? Então assim, eu acho que essa parceria tem a agregar muito para ambos os lados. Cara, eu nasci nisso, eu tenho 26 anos, eu comecei com 3, bem pequenininho, quando era tradicional eu segurava a faixa, né? Meus pais se conheceram através disso. Hoje eu tenho minha esposa, tenho meu filho, a gente se conheceu nisso também, então assim, não tem nem muitas palavras para definir, né, cara? É a razão de muitas coisas que acontecem no meio da minha vida aí, o São João, com certeza. Depois de Deus e minha família, é uma das coisas que mais mexe comigo. Amo vocês, sempre.